achei que eu fosse assistir meus filmes hoje de casa, mas não. Minha equipe é maravilhosa. Vem cá, não foge não. Não foge não, não foge não. Aqui a Mari e a Camila. Gente, elas organizaram tudo pra eu assistir os filmes. Produtor que vem diretamente da onde? De São Paulo. São Paulo, direto pra vir ver o... Os filmes. Os filmes. A menina que matou os pais e o menino que matou meus pais. A minha estrela. Eu tô muito feliz também. Eu também, muito feliz com você. Tá com fome, amiga? Pode levar, né? Pode, né? Lógico que pode. Pode beber, pode comer, né? Lógico. Vou fazer meu lanchinho, meio lanchinho. Adivinha onde eu tô? Adivinha não, porque os penetra já. Meu Deus! Foto! Toda hora alguém cai! Todo mundo pra assistir o filme. Eu vou fazer Carlinha, a menina que matou os pais. E o menino que matou os pais. E a gente que matou a menina. E acho que a gente vai ver esses filmes. Agora, agora, vamos lá. Agora. Será que a gente tá como é que dorme, hein? Como é que dorme? Todo mundo em pânico. Rosângela maravilhosa, que abriu as portas da casa dela pra aqui, pra gente se reunir e assistir aqui os filmes. Eu tô muito feliz. Obrigada, Carlinha especial. Você que mora é. Mora no meu coração. Oi. Ai, gente, olha lá. Ele gosta, ó, o penetra, ele é penetra. Ele gosta. Penetra.